Mais um jantar promovido pelas loucuras do meu marido. Quem? Afinal, que eu não agradeço-me, Carlinhos. É aqui sim. Eu sou o Carlos. Zequinha! Carlinhos! Achei que tinha radiado de endereço. Toca aqui, rapaz! Nossa, Zequinha. Você não resolveu com o seu problema de infância, não? Que problema? Chubacê! Que chubacê? Chulé bacê, cê? Carlos, eu não acredito que você ainda diz essas coisas cafonas, meu filho. Agora você tem que ter postura. Você é rico. Mas minha Nossa Senhora das Mulheres gostou, seu carinho? Essa cabritinha sua é bonita até cagando, olha! Quanta deselegância, seu pedulante! Isso não é morte falar com os meus outros, sua bestalhada! E faz-se o bicho, por acaso você já viu ela cagando? Ora, senhora! Desculpa, eu só queria fazer um elogio, ué! Mas me diz aí, o que vocês gostam de fazer nas horas vagas? Ah, eu jogo pouco. Sou atleta e gosto muito de comer. Ixi, meu pai tá mais é pra bocó. Ele não pode nem correr, senão a polícia pensa que é ladrão. Ai, boca fechada, não entra mosquito. Deixa pra lá, mas o que é que vocês escutam? Beethoven. Uai, não sabia que aquele cachorro do filme cantava também? Não, eu tô falando de ópera. Ah, quem operou? Você é médico? Meu pai tá perguntando se vocês escuta. Ai, Carlos, esquece. Ele jamais vai saber o que é ópera. Talvez o tango que é mais conhecido. Oh, vocês querem que eu desenhe? Ah, agora é desenhista? Marlinha, é cheio de opção, hein? Os Carlos, coloca lá uma música pra esse bando de ignorantes. É. Essa visita aqui não gradou, não, mas...
gentileza. Vou te levar pra comer em casa, pra você ver o que é comida de verdade. Vai também, dona Rosana, comer uma rabada boa com bastante molho, em té, cambar de mão de vaca. Mas a roça, essa jamais sai do homem, né, Carlos?